Olá pessoal, quem fala é o Anderson, estou de volta aqui com o Crush Crush. E depois de muito tempo, né? Que com a Nina, que finalmente consegui finalizar, que cheguei no 47 de sorte, né? Já consegui também, né? Então finalizei aqui com a Nina. Vou ganhar a fotinha dela na praia. Aí eu ganho 3 diamantes. Eu curti essas artinhas dela, velho. É legal, velho. Beleza. Encontro com a Ayano. Vai demorar um pouquinho, né? Porque. Os hobbits aqui tá ainda no 47, 46, 42. Vai demorar muito. 12 dias, velho. Que eu dou um jeito de aumentar a velocidade aqui, mas preciso de mais diamante ou tentar resetar com mais velocidade. Sendo que essa segunda opção eu não vou fazer. Acabar já chegando no máximo de muitos aqui, né? Esse mago eu tenho que habilitar. Qual que tá parado aqui? Que eu preciso. Tem que rodar esse aqui, né? Quiser trabalhar com esse aqui e esse aqui, que precisa de bastante hora. Então, como que vai demorar com a Ayano aqui? Eu vou pra Alfa. Vou ter que jeito, velho. A Ayano só falta só isso pra terminar com ela. Então, vamos pra Alfa, depois vamos, Luna. Vamos um por um pra não ficar cansativo. Né, porque essas mais de baixo aqui da lista são as mais difíceis. Ela é tipo um Hatsune Miku, véio, pelo que percebi, né? Ela é uma holograma, né? A cantora holograma. Que isso que o cara fez, velho? Parece que botou fogo no evento, velho. Ah, já comecei ganhando. Tá ok, desculpa aí. Preciso de 9 mil. Ótimo. Preciso esperar, velho. Ele vai completar 9 mil. Eu já consegui. Pronto. Aí ficou feliz, né? Ó, beleza, já ganhei um diamante. Isso aqui é. Nossa, 5 mil concha, velho. Ainda bem, concha é barato. 5 mil. Não. Não dá pra digitar isso aqui. Esse negócio não. Dá, não. Aqui pagando por parte, não vou gastar mais do que deve, véio. Desculpa aí. Vamos lá. Ah, beleza. Mais conchinha. Tem que economizar, velho. Mesmo com um trilhão aqui, depois. Tanto que gastei desnecessário, vai fazer falta. 3 mil, beleza. Ó, mil, mais mil, pá, coxinhas, ótimo. Último mils aqui. Beleza, só ver o status delas aqui. Custo B, ocupação ídolo. Presente de preferência, novo carro, tá bom. 24, 11 de junho, tipo, sangue B. Ela é uma holograma, velho. Pra que que tem um tipo de sangue B? Beleza. Mais um diamante, beleza. 5 mil rosas. Ah, tá barato também. Tá ótimo. Vou pagar aos poucos, porque não. Eu não vou ser otário de comprar. Opa, volta.
comprar 10 mil em vez de ela quer 5 mil. Ah. Tá, beleza. Pede coisa barata, mas pede muito, velho. Tá. Por enquanto tá saindo mais barato do que as outras, né? Pra nem sair muito caro. Opa. Tá bom, mais um. Aqui. Pronto. Por que você tá fazendo essa cara, minha filha? Tá vendo o chat que vai... Pronto, finaliza. Mais tempo desbloqueado. Ótimo. A fotinha dela feliz, né, comigo. Beleza. Vamos pro próximo. Ai, velho, trabalho legal. Não é esse que tá parado, hein? Beleza. Parar um desses aqui pra conseguir olhar no outro. Como é que eu vou ter que parar justamente que tá me dando mais dinheiro aqui? Vamos ver, por enquanto tô fazendo os outros aqui. Enquanto ao luar. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto, completei. Você quer 5 mil livros. Ih, peraí. Não, os livros tá mais caro. Pagar, beleza. Deixa eu ver o que tá sendo mil. Nossa, mais de 103 milhões, velho. Que livro, cara. Ainda mais pede um monte. Vamos lá. Opa, volta. 3 mil. A 5 mil. É, falta esse trabalho legal aqui. Tem 10 aqui. Você dispara com esse aqui, deixa eu ver como que é. Ah, 2 segundos, vai até rapidinho. Legal para legal. Ah, já trabalhando aqui, já consegui passar, beleza. É só isso mesmo. Mais um diamante. Ótimo. Tem nível 40 aqui. As flores, 5 mil flores, né? Você pede sempre 5 mil de alguma coisa, né? Ixi, isso aqui é caro. R$2.147.787.000. Nó. Vou ficar pobre, velho, de novo. Pera aí, qual que é o buquê de flores? Ai, ai, vamos lá. Comprar 5 mil, velho, não é possível. Ok, de novo. Beleza, vamos lá. Opa, calma, calma. Aqui. Mais mil flores. Ah, faz com tanto buquê, velho. É uma cocanilha, precisa ter toda parte, precisar pelo menos uns 7, 10 carros, velho, novos. Bom, tá uma concessionária, né? Tá bom, aqui mais. Beleza. Com 20 encontros na praia. Tranquilo. Não, não. Encontrou. Na praia. 10 mil. Tá, vamos lá.
Meu Deus, você tá pegando bronze, velho. Como assim? Ela é uma holograma. Quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20. Ok. Mais um diamante, ótimo. Não pedi pouco agora de sapatinho, mas. É isso, que você vai demorar um pouquinho, né? Leio que é divulgado, né? Se não me engano. Só por curiosidade aqui. Deixa eu ver qual que é o Leia. Não, acho que dou. Nossa, aqui no terceiro ainda, velho. Vai demorar. Então, por enquanto, deixa eu fazer os outros aqui. 500 sapato. Sapato de cristal. Ixi. Lá 100, esses min torram minha grana toda, velho. Ainda bem que não existe mais mina que pede tanto assim no mundo real, velho. 300, ainda bem. O que eu vou fazer com 500? É, sapato de cristal, velho. Isso é de cristal, não é só um sapato branco comum. 300. Vamos lá. 400. Ótimo. Qual encontro? Não. Encontro no tom, sei lá como que é isso aqui. Ficou legal. Bendito ônibus passando aqui agora, velho. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza. Eu completo aqui só justamente a parte que eu ganho beijo, mas levou um tempinho aqui até conseguir. Beleza, bom. Bom, como tem 2 mil aqui. Imagino que nos próximos vai ser um número menor também. Então. Talvez pô, a próxima parte eu já consiga terminar com a Alpha e começar com a Pamu. Então eu vou encerrar por aqui, né? Ainda bem que eu tenho dinheiro aqui. Já tá pra um. Bastante trabalho aqui. Deixa eu ver se dá pra começar com algum aqui. 4, 1. Começa com os outros, ver que já completei aqui, né? Mas vou economizar aqui. Bom, pessoal, tá aí, né? Vou ver o status aqui, como tá. Tá influir bem esse jogo agora. Ó, mais 55,30. Mas mesmo assim ainda tá muito lento. Ainda mais que eu cheguei longe aqui no jogo. Pra se resetar, eu acho que não seria uma boa ideia. Bom, pessoal, como se vocês gostaram, né, clique em gostei, se gostar pra caramba, favorite e compartilhe nas redes sociais. Pra quem não é inscrito, se inscreva no meu canal pra ver continuação do Crush Crush e de outros jogos. Deixe seus comentários o que vocês acharam, me segue nas redes sociais, né, e nos outros canais, né, também, aqui o canal de vídeo reação e os outros canais das outras plataformas, tá certo? Então, pessoal, fica com Deus e abração. Fui!